Método Albertini, o primeiro da autora canadense Anne Carson a ser traduzido no Brasil, é uma obra híbrida. Combinando prosa, poesia e ensaio, estabelece um interessante diálogo com Em Busca do Tempo Perdido, clássico de Marcel Proust. A escritora e ensaísta Vilma Areias, responsável pela versão em português, fala agora sobre a obra. Tensões, isso é uma boa palavra para definir o livro, né? É um livro de tensões, né? Em que ela questiona, ela se irrita, ela... Até com o espírito acadêmico, ela brinca um pouco com certa ironia. O livro é muito irônico, né? E ela é uma acadêmica, quer dizer, não é falar do outro, é dela mesma. Esse livro da Anne Carson é uma leitura da recherche do Proust. O processo dela, o procedimento de fazer o livro do Proust ecoar em vários outros, do Beckett, até em Vértigo, do Hitchcock. Então, essas coisas todas aumentam os limites da obra. Ela sempre trabalhou num deslizamento entre poesia, ensaio e prosa, que é muito difícil. Pouca gente consegue fazer bem, fazer mantendo o interesse, fazer também com uma relação íntima com os textos, né? Mas, de qualquer maneira, é sempre reflexivo. Sempre leva a pensar. Isso que eu acho fundamental no trabalho dela. Porque também, embora seja fragmentária, é muito exigente, né? Exige que você tenha um repertório. Eu acho que ela leva o leitor a sério. Ela faz muito do leitor, não pouco. E ela é uma estudiosa, ela é uma especialista em literatura clássica, lê grego, lê latim. Ela sempre deu aula de latim e grego, traduziu muito literatura grega. Ela custou a ser publicada, porque ninguém gostava, ninguém entendia e tal. E aqui no Brasil nunca foi traduzido. Acho que esse livro é o primeiro. Eu levei um ano traduzindo. Um ano. Foi uma tradução, assim, muito conversada. Não é? Eu acho que tem que ser assim. Não é? A tradução, principalmente, não é? Tem que ser assim. É você colocar a prova com a leitura do outro, não é? E não foi fácil, quer dizer, foi lento. O que ambos conversaram baixinho naquele dia, enquanto o fotógrafo ajustava as lentes e as cigarras cantavam na sebe de espinheiros e a tarde de verão se estendia diante deles no limite extremo do amor humano, quem sabe até a eternidade. Talvez eles discutissem uma pequena cabine, talvez ela pegou fogo. Eu não posso ler poesia que eu choro, é uma coisa chatésima isso, que eu fico emocionada. É uma coisa incrível, porque isso pra mim é poesia mesmo, né? A mim emociona, me emociona muito. Uma emoção difícil, não é emoção sentimental, não, é uma emoção difícil, mas... E, na verdade, ela também está discutindo, conceituando e deixando flutuante a leitura dela do Proust. Foi uma metáfora ou foi uma metonímia? Isso amarra o nó, não é? Ela também fala da construção dela. Eu acho que é um livro que não envelhecerá, digamos assim.